This video is brought to you by G2A.com. Como é que é, maltinha? Daqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos a mais um fantástico vídeo de Ark. Aqui na minha companhia tenho o Zé Fred. Como é que é, Fred? Está tudo. Então não sabes? Está mais também... ou menos. O Vítor! Vocês estão-se a paparem uns aos outros, é? Está aí o Master! Olá! E está aí também o Circo! Boas, malta! Zocas, o que é que nós vamos fazer aqui hoje? Temos já 4 artefactos, faltam-nos mais 2 artefactos. Vamos fazer um assalto a uma gruta para tentar apanhar mais um. Fica-nos depois a sobrar um para conseguirmos invocar a Broadmother, não é? É. Bora! Então vamos fica a um. Qual é a posição da mina que nós vamos hoje? E sabem qual é o artefacto que vamos lá buscar, não? Já se vê, já se vê. Quando lá chegamos, né? E qual é a zona de... que vamos? É o Fred, Fred. Qual é a zona? Sim, sim, sim. Qual é que disseste? Tá, vamos à vista agora. 68.3, 56. 68.3, 56. Ok, bora. Vamos embora. Vamos até lá e vamos ver. Não é aquela da lava, para não? Não. Acho que... A da lava acho que é a pior. Da Cássia. Não quer vir, Zé? Tens de pôr de mesmo debaixo da águia. Leva tu, leva, podes levar tudo, Zé. Pera, já estou com a... Olha, olha, não quer, Zé. Tá? O que é? Então, Zé, ninguém traz o homem? Pegaste, não quer, nem mesmo, Zé? Não, já está, já está, já está. Eu tenho que botar da estamina. Bora. Como é que é? É para onde? Bora. É para aí? É para ali. Não, bem, nós temos que ir devagarinho, não é? Porque vocês pois, primeiro. Primeiro se mexam com essas águas. É que isto até vos arrepia. Tem um gajo que eu tenho 2000 e tal de estamina, eu já vos acaso. Dás, dás. O Fred vai no KK, my friend. Olha, se virem aí a mavezona a voar, digam qualquer coisa que ela tem que voltar para casa. Que é para vir é para casa, né? Já anda perdida há uma série de dias, né? É, na armada é estúpida. Eu acho que ainda está vivo. Yeah. Dá-lhe meteste 5 euritos no bolso e ela... Ainda é longe, ainda é longe de, daqui, não? Papá, é 68.356, é um bocadinho. Mas é rápido. Já, yeah, passa, né? É sempre a puxar a shift, o gajo tem uma avelina, Zé. Como é que vais? Vais ao Fred aqui para a direita, está sempre a subir isto. E bem? Então, é o que nós queríamos. Vai carregar 68, não, 58.3. É para a direita? 60, sim. Uhum. É ali, é ali. Então, ao fundo. Nós agora temos as 63. É ali, Márcio? Tem. Certeza? Tenho a certeza, Zé. Estás a ver este monte aqui ao lado esquerdo? À nossa frente mesmo? Pronto, é debaixo desse monte. Debaixo deste monte aqui em frente? Este monte aqui, aqui em frente. Essa rocha alta? Sim. Até no meio das árvores, é isso? Okay. No meio das árvores, exatamente. Pronto, aqui de facto... Pousamos onde? Pousamos aqui? Talvez não, podemos pousar lá, lá à beira. Lá em cima, não? Para onde é que tu vais? Mas é na parte de cima ou em baixo? Vocês estão a vir para cá? Olha, 68, não sei onde é que vocês já está. Vamos por cima de ti. Olha, tu, olha, vocês estão a ver, estou à vossa frente. Aqui, aqui, é para aqui. Fred, estás aqui connosco? É, então não está certo, então não é neste, não pode ser nesse. É, tenho quase a certeza que é para aqui. As coordenadas nós temos no 68. Olha, portanto... olha lá aqui, olha, já estou cá. Estás cá. Ah, temos isto, não é a gruta dos Dodo Army? Onde os Dodo Army estavam? É, não preciso, não preciso de... Ah, não, não é, não é, não é, não é, espera. Espera aí, deixa-me subir aqui para o Fred só. Metam os pássaros em neutro, não? Metam os pássaros em neutro. Consegues ver, Fred? Que é para eles forem atacados poderem arrancar. O meu está em neutro. Ah, isto também está, acho. Confirmem só. Anda para... Confirmem. Aquele rio seco... 68.4, 55.7. Vamos lá para os dinossauros? Já, tive que dar a volta. 78.4, 55.7. Já podes buscar o teu ptero? Já está aí. Carreguem a gruta, não se esqueçam. Como é que isto está? Neutro? Não, passivo. Tem que ser neutro. Já vais carregar outra vez? Meto em neutro?
Olha, sim, o meu tem nunca que neutro, nada, tem que ser neutro, que se leva uma esticada ele pira-se. É o tron. Cuidado, eles vão aí. Ia ter bué de buracos e o caralho. Esta é bué da larga, mal entras é bué da larga. Realmente é, a malta que diz que vem fazer bases para dentro das grutas é um espetáculo. Fechas isso, lá dentro tem espaço e storage para burro. É que só precisas tapar o entrada, nada. Esta aqui é bigalhaço. E é que depois, ao tapar a entrada, podes imaginar fazer para aí 3 ou 4 paredes de metal só para tapar a entrada. Só para tapar a entrada. Bom, bora. Tentas uma, tens outra. Vamos lá. Eu tenho que fazer load. Espera aí. Isto aqui está caloso, hein? Tá? E depois está, mano. Vai-nos limpar a água toda, Zé. Tira a roupa. É? E a proteção. Deve ajudar. Tem a proteção. Poxa. Um gajo bate logo para o alvo. Não corram, por isso não corram, que é para não aquecer mais. Espera aí, que ainda estou no load, mano. Ainda não vejo nada. O Sérgio ainda está aqui. Vamos direto juntos, não? Onde é que vai vir? Já dá para fazer divisões e tudo, mano. Tem quartos e salas e o caralho, não é? É para ali, para aquela luz, supostamente. É para aqui. É aí, para lá esquerda. Bora, certo. Bora, pessoal. Está-se a queixar para caraças, meu boneco. Mas está. Deixem a vossa água ir mesmo até ao limite para poderem ver a outra. Só enche uma vez. Não vale a pena estarmos a apanhar cristais nem tretas, que isso apanha-se lá em cima, não é? Na nossa mina. Este salto aqui, o que é que se passa aqui? É para não gasto da mina. Não corro. Isto é mesmo comprido, a gente chega lá em baixo e já dá a estar a língua de fora. Isto é, e labiríntico, deve ser, não é? Como é que se acha que é para aí? Ui. Wing formation. Eu já passei com o tigre por aqui, estás a ver? Ah, tens que virar ali à direita e descer, não é? Também dá-me para ir por ali. O meu boneco está sempre a queixar com o calor. Também é mesmo? Há muito que andar, né? E para a vida, eu não percebo como é que eu tenho 32 de fortitude e mesmo assim. Eu perder vida não estou. Tu é ficar com sede e comida. E as vezes ficam mais a cara. Não tem bicho nenhum, meu. Olha uma cobra. Olha a cobra. Olha aí. Olha. Sério? Olha. O que é? Olha. Outra. Já vai spawnar na cama? Outra vez. Quem é que morreu? O Vitor, Zé. Ah, e não me deixou dar a esticada. Morreste por quê, Zé? Não deve-me ter dado uma esticada. Foi a cobra. Aí, Zé. Vamos comer. Espera aí, Master. Aumenta aí. Que é isto verde aqui, mano? Para aqui. Não sei. Pus para nascer na cama, vim parar à praia. Ah, é por causa do tempo. Bate-te. Onde Se matares, aparecem as cenas todas. Peraí, não mates. Onde é que estão? O Vitor, de onde é que está? Estão lá embaixo. Caíram lá embaixo? É. Ui, então estás entalado. Muito é frio. Vocês estão, Zés? Estão aí a dormir em cima. Olha lá. Bora. Isto até vai rasgar. Queres comida? Vem já para dentro? Queres comida aí, Vitor? Não. Olha, estou bem. Não, vai ter descascado. Vou descascar a sua isca, não. Tenho outra pack, peraí. Um gajo se der uma peça de cada um de nós de armadura, ele mete-se também como nós, caraças. Vamos fazer isso. Vamos fazer isso, já. Eu vou-lhe dar o... Mas ouve lá, as peças da armadura do Master não cabem em mim, meu. Já viste o tamanho dele? Eu vou-lhe dar o capacete, está aí, olha, capacete. É, podes ficar com a minha chest piece aí, tá? Volta para aí. Vai ficar do frasco. Toma que eu tenho que pagar para ti e dou-te as minhas pernas. A irem ver o meu rabo. Bom, pronto, está bom, não é preciso dar mais. Já não é preciso dar mais. Falta-nos a todos nós uma peça, não é? Não, ainda falta a minha. Para aí, dou-te as sapatas, que é para ganhar escala. Tu neste momento és um super-herói. Descalço não pode ser, o homem. Zez, agora aqui à frente, temos dois caminhos, temos um à direita e um à esquerda. E já está aqui cobras outra vez, meu. Espera aí. Cuidado aí, vocês acertam, mano. Ui, tu ouviu uma cobra lá, pá. Ui. Olha lá o barulho da cobra como se estivesse aqui por cima de mim. Não é? Olha lá, agora temos este caminho aqui para a direita e temos aí para a esquerda, como é que é? Não, aqui para a esquerda não tem nada. Ah, ok, pronto. Então é para a direita. Para a direita. Para a direita, então.
Os gajos desaparecem. Olha, pelo... engraçado, estou com água no máximo, não bebi água. Amanhã eu também, é isso que te estou a dizer. Ui. Como é que aumentou? Não sei. Não sei. Hã? Pode ser o frio ou sei lá, mas pode ser. Ui, aqui. Vejam, olha, olha as nossas amigas, olha. Vejam o inventário. Eu não gosto nada disto. Estou gelado agora. Já. Pois, não, mas é normal, aqui embaixo. Aqui supostamente foi onde o Vitor caiu. Para o lado esquerdo ali era a passagem, salvo erro. Está aqui uma cobra à esquerda, cuidado. Já, uma à esquerda, uma à direita. Mas está, foi que comeu o meu corpo, de certeza, a badalhoca, se me levantares, deve ter lá as minhas genes. Espera, fecha o inventário. Ui! Sério? Para rir fazer. Cuidado. Vocês estão a o Vitor hoje está entalado. Isto é uma esticada e morres logo? Eu vou com umas quantas comidas, querem ver? Estou mesmo naquela. Já, hoje estás com sorte. É, então, já o corpo dele não. Agora qual consegues nascer aí, não? Tem que esperar, deve ter que estar a fazer cooldown, não? Não aguenta-se. Nem vejo as coisas dele, onde é que estão? Vejam o inventário dele. Não, mano, não vejo onde é que está o inventário dele. Ele morreu aqui ao meu lado, aqui, olha aqui onde estou. Eu peguei nas tuas cenas, João Rico. Ah. Nas minhas? Sim. Quais cenas? Eu não me lembro. És do Master, és do Vitor. Pai, foi o Vitor que morreu outra vez? Já! Porra, o Vitor, como é que tu és? Tu és da Master, tira a morte. Ui! O gelo perto é a fome. Olha, tu queres ver? Então. Ui, era o Vitor a fugir, olha o Vitor em cima a fugir com o da coisa atrás, olha. Olha ele a fugir, bora subir. Tanto morcego e aranhas e o cara. Era estava lá em cima, não Sapatinho, já te vai. Vamos continuar para baixo, vamos continuar, senão a gente vamos todos falecer aqui. Mais uma peça de roupa para o Vitor? Ai não, eu fiquei nas cenas. Ah, tu pegaste, ele pegou. Eu fiquei nas cenas. Não sei, acabou assim. Estou a dropar, hein? Já. Não estamos a usar a tática do quadrado. Quadrado? Não, é para aqui? É para a esquerda, aí nesse buraco. Dei tudo que tinha. Pegadinho. Pronto, siga. Isto é sempre para descer, ou maluco, já reparou? Zé, isto é fundo para caralho. Só digo isso. Mas eles foram para onde? Para a esquerda? Para a esquerda. E eu fui para as ambas frentes, eles estavam a olhar aqui, para mim. Peraí, olha aqui, água aqui. Não se perde nada, Zé. Aqui não se perde nada. Onde? Aqui. Aqui não se perde nada. Ui, já se perde outra vez? Como é que é? Aqui não, já não estou a perder. Um gajo aqui consegue recuperar um bocadinho a vida, já. É o calor, mano. Ui! Pronto, isso. Ui! É aqui assim. Aqui consegue-se recuperar um bocadinho a vida. Ah, pronto. É isso. Eu por acaso água, está sempre no máximo a minha água. A minha água. Eu estou a perder vida, mano. Encosta até agora aí. Bora. Fica logo gelo, Zé. É que o frio faz-te perder fome. O calor faz-te perder água. Sim, mas o problema é que quando estás a perder muita fome, estás a ver? A tua vida não recupera, não sei porquê. Já viram aquele meio de cristais? Está lá em cima. Para a esquerda, está aqui. Aquele meio de cristais ali. É para a esquerda então. Para baixo, siga. Ui, está a carregar. Bora. Isso, olha. Fica aqui no canto. Já, passem-se os dois, uma cena qualquer. Tem que estar à esquerda. Tem que estar à esquerda. Vai lá, uma boneca que se põe na toda. Escorpião? Sim. Ah, tudo. Pronto, ninguém me acerta. Mas o meu medo é isso. Olha para onde? É para a esquerda, né? Ou em frente? Isso é, nem sei. Em frente não é. Em frente é uma queda. Oh, não, não, está. Está aqui, está é aqui, está aqui, está aqui, Zé. Está aqui, aqui. Está aí o coisa? Ai, estas luzes, mano, não deixam ver os bichos. Fortes, né? Cobra. Ui! Eles são malucos, meu. Peraí, a vida é esta, ou viva? Não, olha, estava! Já me deu. Não, ui! Ainda está viva, velho. Ui, já me deram uma esticada. Já estou a metade de vida. Como? Estou no máximo da comida. Eu estou bem. Vamos dar uma esticada aí nessas máquinas, ou como é que é? Máquina. Não dá?
Isso é. Não sabe aí ninguém. Pô. Certeza que é por aqui para baixo? Não. Pode, sei lá. Havia um caminho atrás, à esquerda. Está aqui uma cena aqui à esquerda, se é. Olha aí, com isso. Olha, por cima era venenosa. Já se me foram as botas, meu. É um descalço. Bora. Aí a Zé. Já não há a máquina que está ali pousada em cima no teto, é? Máquina? Pois, porque isto tem alguma coisa a ver com os aliens, não é? Eu também acho que sim. Ui, ui, que é isso? Tem, acho que água? Sim. Acho que é mesmo essa cena do jogo. Há água para beber? Ya, yeah, está aqui água, olha aqui. Mas não te atires lá, mano. Não, aqui, olha aqui a cair. Isto deve dar para beber ou não? Ah, não sei, está. Não deve dar. Não, pelo menos enche o jarro aí. Alguém tem o jarro vazio? Olha aí. O que foi? Zé, estou a ouvir música. Gosto. É uma massa. Não andes muito para trás. Ah, está aqui água à direita, olha aqui a água, se quiser mergulhar. Vai, depois dizes que vais fazer companhia à cama lá acima. Ui, é melhor aqui não. Olha um crocodilo ali dentro. Crocodilo? Deve estar para fora. Olha, ele cá fora, olha ele cá fora, olha o crocodilo. Olha a cobra. Olha o crocodilo, mano. Olha o crocodilo. Parco é um saco. Atrás, não? É. Oi, tem outro! Ai não, uma cobra! Leva a caixa para aí, mano, andamos às voltas, olha cobras e coisa! Aham! Estou a ouvir outro, estou a ouvir. Olha o rio, tem que mais, tem que mais dinheiro! Olha! Já está! Porra! Pronto, foi aqui que eu morri, Zé. Cuidado, deve ter 200 piranhas aqui. Então isto é para entrar lá dentro? O caminho é por aqui? Estás a ver ali ao fundo? Olha as coisas a saltar, é? Ei, não. É ali, a continuação é ali? Espera. Tens uma granada? Diz que sim. Diz que tens uma granada. Manda. Mas onde é que estão as piranhas? Estou a ver nenhuma, Zé. Ai não, peraí. Onde? Elas até saltam, ó Rico. Não é nada, aquilo é água aqui de cima, seus pavos. Olha ali água em cima aqui. Mataste um cu com isso. Bora, para dentro de água. Ainda não rebentou? Já rebentou, já. Eu não quero, Zé. Tu não vês que essa água a saltar, a água está aqui de cima. Bora, eu vou à frente. Eu já vi, bora. Siga. Bora. Não está cá ninguém. Olha ali. Um crocodilo. Vai de lixar, mano. É aqui pelo estreito? Ai, cara. Ai, meu Deus. Piranha. Estão-me a dar dentadas. Crocodilo, Zé. Oh, my God. Ela está a mandar piranhas! Help! Estou a soro! Oh my god! Tenho que voltar para trás, tenho uma perna partida, Zé! Bué de piranhas, mano! Limpei para aí umas 8 horas! Oh Rico, manda que se voltares para trás, elas vão fazer o segundo atrás! Não dá, mano, eu estou com a perna partida, Zé! Ei! Massa, vira-te para mim, anda para mim, estou atrás de ti! Ai, matei uma! Tem outra! Zés, eu não sei para onde é que estou, mas olha, eu estou para aqui perdido já. Já passaste para o outro lado? Mano, nós viemos para trás. Nós viemos para trás, mano. Zé, eu quero ir com o crocodilo, meu. É que agora já não deve haver muitas mais. Zé, que é assim, eu estava mesmo. Não há. Não há. Diz ele que não há piranhas. Eu apanhei mais, eu matei umas 10 de uma vez. Bora. Ui, já vou levar outra vez. Bora. Ele morreu, está ali. Está aqui outro. Mantenha-se. Anda para nós. Fred, tenta andar para nós. Amigo, eu já não sei onde é que estou. O serviço de GPS realmente é um bocado complicado. Zé, tem aqui uma subidazinha, olha aqui. Umas saliências para um gajo descansar, olha aqui. Olha! Está aqui umas cheiras para descansar, olha aqui. A meio, parkour. Aqui está fixe, aqui está. Olha o Vitor Nesca. Cá acima, olha aqui a gente a descansar. Zés, dá-me a mão, caraca, não consigo. Bora, Zés, bora, digo o Fred, vá, bora. Bora. O Vitor também tem tempo de ser. Traz crocodilos, estão piranhas, estão cobras, tudo dentro da água e tu. Olha ali à frente! São três! Vire à direita! Vire à direita! Vê lá sair o sítio para a gente subir. Ui, Zé, vira à direita, olha bem aí, dois. Olha. Sério? Ui. Não façam isso. Vai, comece a aviar, Zé. Comece a aviar. A gente mata isto tudo. Ei, já me estou a soro, estou a soro. Não me acerta. Vou ter que voltar atrás. Ih, Zé, já vou. Estou soro, perna partida, vou ter que voltar atrás para recuperar. Volta atrás.
Eu já estou aqui não sei onde, mano. Já me refundi aqui numa perna só com as unhas dentro d'água. Diga-me tira daqui. Peraí, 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 Vitor, peraí. Alguém consegue as minhas coisas? O crocodilo anda mais atrás. Zé, os crocodilos devem estar quase. Aí onde é que está o teu corpo, massa? Está abaixo d'água. Já, está aqui, está aqui, está aqui. Fred, está muito complicado as idas. Onde é que vocês já estão? Não tens noção. Cerco, nós matámos 3 ou 4. Mandei a granada. Nós matámos 3 ou 4 crocodilos ali. Andas e à luta com um crocodilo, andas cerca? Pois ando e anda só. Estou a ver a sombra? Eu vou-te ajudar, Félix. Preciso mesmo de comer só. Se não derem comer, eu consigo safar aqui. Eu preciso é de recuperar energia. Eu tenho alguma comida. Aqui com é, o Master nosso tem aqui comida. Venham até aqui, Zé, recuperam aqui. Zé, esperem por mim então. Não, o Vitor está-se da hora com um baixo de água, curto. Pessoal, estava a tirar as chinas ao Master. Conseguem-me dar aí qualquer coisa de comida, não? Onde é que estás? Eu tenho, mas não tenho que saber onde é que tu estás. Oh, Rick, vocês estão a ver onde é que estamos? Tem aqui uma salinha. Está aqui, ainda está aqui. Podíamos ter trazido fogueiras e agora fazíamos uma fogueirazinha. Por aqui, por aqui, cerco, por aqui. Eu não vou conseguir passar e já está cheio de bicharocos. Do outro lado, Zé, já vai ser direito, ali na ponta onde o Vitor está. Oh, Master, como eu, sempre a correr, mano. Estou sem bicharocos, Zé. Tenho que saltar por cima das cobras e tudo. Continuo com a perna partida, mano. Estou com 17 vidas. O que é que queres, comida? Vamos morrer por causa do frio. Não estamos a conseguir recuperar energia. Temos que avançar, Zé, temos que avançar. Bora, bora. Não há outra hipótese. Eu já vou falecer também. Bora. Sério? E estão ali mais dois crocodilos, andem pela direita, estão ali mais dois crocodilos. Ah, peraí, ou está morto? Eu andei ali a matar uns, não sei. Jesus. Eu não sabia que esta garota era assim tão difícil, mano. Pô. Não é difícil. Não. Não tem parkour, hein? Como é que tu calas assim tão rápido? Está vivo o crocodilo, pá. Tá, eu estou a andar para o lado esquerdo. Estou um pintando. Anda, sigam, que ele está aí para aí. Vou falecer. Bom, já, yeah, estou mesmo a sor. Cada vez menos vida. Ah, já está. Dá para subir aí, Fred? Dá. Está quente? Está quente? Pá, melhorou. Está frio, mas não está gelo. Não está gelo. Pronto, era isso que eu... E estou um pintelho. Deve estar mesmo para aí a 3% como, ou 2 ou 5. Não tens comida? Eu tenho aqui comida. Não, foi-se embora. Não dá, eu tenho comida no máximo. Não dá para subir mais. Por favor, não morras aqui, Henrique, por favor. Aqui está melhor, realmente. Ah, mas botamos dentro da água, mano. Eu não tenho stamina para chegar aí. Está bem, mas está melhor, aí. Não interessa, está melhor. Eu já estou cá em baixo, mas não tenho stamina para chegar aí. Ah, comida. Como é que estás? Pai, eu estou no máximo. Ah, estou a subir, já. Estou naquela parte onde tem assim uma ceninha que a gente subiu, numa plataforma. Vocês não trouxeram carnes? Ah, então nós estamos mais à frente. Trouxe, pois é, mas eu não tenho stamina suficiente. Vejam lá os vossos inventários para ver se conseguimos fazer uma não, não fogueira. Não tenho comida. Há frio, vamos pensar em voltar para trás. A mim está gelo, há bocado estava frio, agora já está gelo. Temos que pensar em voltar para trás e perceber para onde é que é para ir. Vamos lá, agora porque estamos perdidos, só se for debaixo de água, mano. Será debaixo de água? Não sei. Não me parece, meu. Mostra. Não é, pois não? Debaixo de água? Parece também que não. Então viemos para aqui. Mas vem por onde é que é? Sei lá. Também basta olhar aqui para as paredes aqui por cima da água e ver se logo não é por aqui. Isto não tem saliências nenhumas para sanar. Temos que subir, Rico. Houve ali uma parte que nós dissemos. Eu descobri ali uma parte que era para voltar para trás quando vocês cruzavam a andar para aqui. Só que agora dá aqui aquilo outra vez. Agora chegas aqui à frente, já tem. Então, mas tu tens quê? Tens barbatanas ou quê? Tem. Como é que tu consegues andar tão rápido? Estou a virar alguma coisa. Movement speed? Pois. Estou a virar alguma coisa. É isso também, estou. Então é a sur. Eu ainda bem que sempre em frente do lado direito, sempre. Ah, é aqui, Fred, é aqui, olha aqui. É aqui neste buraco, ai, é aqui neste buraco, olha aqui. Ui, é neste buraco. É isso. Já recuperará. É agora. Aqui atrás de mim. Ui, tu senhar! Anda, repara. É nesse buraco. Por favor. Cuidado que eu vejo isso aqui. Ué, eu tenho que correr aqui um bocado, mano, para ver se ganho calor, mano. Não consigo ganhar calor em lado nenhum, vou morrer outra vez. Estou a soar outra vez. Ah, está frio só já. Está frio. Eu aqui só tenho frio. Bom, bora recuperar um bocadinho. Bora recuperar um bocadinho aqui e já arrancamos todos. Juntem-se todos para ver se calor humano. Afinal, trouxemos para aqui água não servia para nada. Eu tive cedo uma única vez. Já. Mas falta uma parte de baixo, só tem cama. Não, vamos é lá. Ah, a cama não dá para por aí, né? Falta tu, Flor. Bora. Diga-me, Zé. Bora. Opa. Precisas das estaminas, Zé. Bora. Pois já a correr. É para dar balanço. Então é peixe buraco, é isso?
Eu acho que tu dizes que sim. Ai. Olha uma piranha, olha uma piranha. Você tem ninguém dado na piranha? Estamos longe. E onde é que é? Onde isto é preciso oxigênio. Piranhas. Piranhas, bué. Havia nelas, é, faz favor. Havia nelas. Deixa, eu vou-vos ensinar a tudo. Estou-me a morder, mano. Já foi. Bora para trás, para o Rico. Se gostaste daquilo que viste, escolhe aqui o teu próximo vídeo e olha que te vais continuar a divertir.